Já estamos gastando dinheiro aqui, rapaziada, com ração para os passarinhos, né? Aí as bichonas aqui que comem ração que não presta. Prejuízo. Olha o mandarim ali, é? Passarinho aquele ali, mano. Olha aí a putaria, mano. Passarinho, bem bonitinho. Espiriquito. E aqui tem o que? Tem nada. Tem um coelho aqui, ó. Olha o coelho. Olha o coelho. Ih, coelho. Aí, ó. Rasgando a gaia. Rasgando os agaporna. Rasgando o porra da gaiola. Da ninha, mano. Do ninho, rapaz. Eita, bichinho. Tem mais aqui, ó. Periquito. Dá isso aí. Cuida.